Agora devo pedir licença. Se sobreviver, nos vemos no campo de batalha. Não vemos, não. Afinal, é ao seu campo de batalha que o nosso mestre se dirige agora. Mestre? Ele deveria ter sido derrotado por aquela bruxa Hinata Sakaguchi. Ele sobreviveu? Vocês foram longe demais. Enfureceram alguém que nunca deveriam ter incomodado. Sinto até pena. Sua morte não será indolor. Foram eles que ficaram machando os outros. Parece que não há motivo nenhum para perdoá-los. Vocês se tornarão o meu alimento. Então, hora de começar. Vocês deveriam me agradecer e se orgulharem de ser parte da minha evolução. O que é isso? Uma gota de água? Morram. Sejam atravessados pela chama da fúria dos deuses. Use the sleeves of my sweater, let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck, and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts, oh. Something people in the area. Let's party with me. It's okay. Come in with. You can put your arms around, once already gone. It might be too late to say sorry, hey, let me see I was wrong. Bankai. Demon, 大好きだね! You could be my new thing.